Oi meninas, eu sou a Isa do Isachari.com. Hoje eu vou ensinar a fazer um tênis super lindo. Ele é degradê todo em azul neon. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Vocês vão precisar de um tênis branco, cano médio. Tem que ser cano médio, porque daí vocês vão conseguir fazer melhor o degradê. Uma fita crepe, tinta em spray e um plástico para poder proteger o local que vocês vão fazer e não sujar nada. Ó, gente, eu já tirei meu cadarço, porque eu quero que ele fique bem branquinho. E agora vocês vão pegar a fita crepe e cobrir tudo que vocês não querem que pinte. Eu vou cobrir a parte lateral e a parte de borracha da frente. Agora é a parte mais divertida. A gente vai pegar a tinta e vai sair passando pelo tênis. E à medida que for subindo, a gente vai afastando a mão assim do tênis para a tinta ficar mais fraca. Então vamos lá. Ó, não precisa fazer certinho, a ideia é que fique bem irregular. Agora eu já esperei 20 minutos, deixei ele secar bem direitinho pra gente poder tirar a fita. Ficou lindo, né? Pronto, gente. Terminei o tênis. Achei que ficou lindo, lindo, lindo. Dá pra fazer várias cores diferentes, né? Lógico. Eu pensei também que pode até fazer dois tons, tipo, um tom mais claro, mais escuro embaixo. Acho que deve ficar super lindo também. Espero que vocês tenham gostado. Beijinhos.